Leopoldo. Vem, querido. Não tenha medo, vem. Eu cuido de você. Isso, vem. Isso. Sangue de Cristo. Sangue de Cristo, me proteja. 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 Sangue de Cristo. Sangue de Cristo, me proteja.
Leopoldo? Leo? Meu Deus. Ai, meu Deus do céu, meu Deus. Ai, meu Deus. Casa do fim dos tempos. Dulce Alida de Los Angeles, diante das acusações e evidências contra você como assassina do cidadão Juan José Hernández e de seu filho Leopoldo Hernández, é declarada culpada e condenada à pena máxima. Depois, novembro de 2011. Trinta anos e continua igual. Eu levei um tempo para arrumá-la. Ali dentro tem comida, luz, água. Pelo menos aqui você vai ficar mais confortável. Dulce, aceite. É um benefício que a lei concede para as mulheres da sua idade. Devagar, vai engasgar. Respira. Rodrigo, vai logo! Mas por que estão com tanta pressa assim? Não brinquem, não esqueçam de fazer a tarefa, ouviram? E não se atrevam a chegar tarde. E não me venham todos sujos, porque aquela que lava e passa aqui sou eu. Eu não quero que os vizinhos andem por aí dizendo: olha, aquela senhora tem dois pequenos animais. Não, senhor. Se vocês se atreverem a chegar tarde, eu juro pela minha santa mãe que eu vou... Oh, crianças! A bênção! Que Deus os abençoe!
Boa tarde. Como está? Eu sou o padre da paróquia. Muito prazer. Eu ouvi a notícia que estava voltando, então eu vim para recebê-la. Obrigada. Posso entrar? Será que poderemos conversar? Por que está aqui, padre? Eu deixei de acreditar faz muito tempo. Eu vim trazer a palavra de Deus a essa casa. Por que não vamos direto ao ponto? Me diga, o que você está procurando? Sabe o que eu mais amo sobre esse ofício? Viver sem tocar em uma mulher? Ver crianças sorrindo. Há 5 anos fundamos o orfanato da Mãe de Deus. Ver o sorriso de uma criança que tinha só experimentado o sabor de lixo é como olhar a Deus com os nossos próprios olhos. Senhora Dulce, eu sei de todos os pecados que eles dizem que cometeu aqui, nessa casa. Mas Deus tem falado comigo. E eu me recuso a acreditar que uma mãe que viu seus filhos sorrirem poderia ser capaz de tirar suas vidas. Eu me fiz essa pergunta quando cheguei a essa casa. Esse é o lugar onde tudo aconteceu? Aqui foi onde eu vi um dos meus filhos pela última vez. Quem fez isso, senhora? A polícia a encontrou junto ao corpo do seu marido. E também tinha o sangue da criança. As suas digitais estavam na faca. Quem fez isso, fala. Vamos. Você pode confiar em mim. Foi a casa. Como? Eu não toquei. Eu não toquei na faca. Foram eles. Os intrusos. Eles mataram meu marido. E tomaram meu filho. A polícia nunca conseguiu encontrá-los. E acham que eu os matei. De chegar, vai, vai. Vocês trouxeram material? Vocês beberam água? Então vamos. Vai, vamos lá. Vigia direito, ninguém pode ver. Pelo visto, não tem ninguém vindo. Não tem ninguém vindo ali atrás. Para de olhar o bumbum deles. Eu disse pra você vigiar e não pra ficar olhando o bumbum deles. Isso é tão bonito. Será tudo direitinho, só não encosta em mim. Joga pra mim, joga pra corre, mim! Corre, corre pra baixo! Joga pra mim! Thank you.
Senhor, senhor, você sabe onde está? Onde está o quê, menina? Onde está... o filho da mãe. Corram, corram! Ah! O que tem de errado com o quê? Quem mexe com o Saraí, mexe comigo. E você, tá afim da Saraí? Porque você é muito criança. Então o quê? Tá com ciúme, seu bobo? Você passou dos limites. Ai! E agora? Agora prepara sua bunda. O que eu falei? O que eu falei a você, Leopoldo? É hora de deixar o dever de casa pronto. Quer me falar alguma coisa? Você tem alguma coisa para me dizer, Leopoldo? Tenho sim. Você deixou o Rodrigo dormir no seu quarto. Você não me desafie, Leopoldo. Você é o mais velho e deve dar o exemplo. Mamãe. Fala. Eu te amo muito. Mamãe? Fala. Eu tô com fome. Não tem nada pronto agora. Amanhã eu preparo algo. Quando eu terminar, posso ir pro seu quarto? Você já está grande, Leopoldo. Eu sei disso, mamãe, mas é que... Eu já te falei tantas vezes que os únicos aqui são seu irmão mais novo, você e eu. E seu pai. O que é isso? Uma lua. Uma pedra mágica. É, sim, claro. Sim, é verdade, sim. E para que ela serve? Sempre que sentir medo, aperte-a forte e eu vou cuidar de você. É sério? E eu já menti para você? Você vai fazer isso? A bênção. Bênção, mamãe. Deus te abençoe, te proteja, faça o bem pra você e faça de você um homem bom, forte, grande, inteligente. E jogador de beisebol. E jogador de beisebol. O que está fazendo? Nada.
Apaga isso. Hoje o Tchau me pediu para ajudá-la com o caminhão. Tivemos que ficar até tarde. Desculpe por não avisar. Sabe o que eu não perdoo? O quê? Que os meus filhos vão dormir de estômago vazio. Eu trouxe um pouco para a semana. Durma tranquila. Eu estou fazendo o meu melhor, Dulce. Você sabe que não é fácil para um homem velho conseguir emprego. Mais desculpas. Vamos esperar por esse trabalho. As coisas vão melhorar. Mais promessas? Me dê uma chance. Não sou eu, Juan José. São seus filhos. Vamos ver se amanhã você consegue arranjar a luz ou fazer algo. Tenho saudades daqueles dias, Dulce. E eu tenho saudades daqueles dias que nunca vieram. Saia daqui, Juan José. Leopoldo? Eu já falei para acabar a tarefa. Quem é? Papai? Leopoldo, para com isso!
que aconteceu? Me fala! O que aconteceu? Quem você viu? Fala! Por que gritou? Não fui eu. Rodrigo! Agora me conta a história mais uma vez. Quem entrou na casa? Eu não sei. Alguém tentou entrar no meu quarto, senhor. Você viu a cara dele? Qualquer detalhe que se lembre. Eu não vi nada. Estava em meu quarto, não vi nada. Em nenhum momento saiu do quarto? Sim. E o que aconteceu? Ele não estava lá. Desapareceu. Você acha que eu estou louca? Relaxa, senhora. São perguntas de rotina relevantes para o caso. E o senhor, quanto tempo está nessa casa? 5 anos. 5 anos vivendo nesse telhado que está caindo. E por que se mudaram para cá? Essa casa esteve muito tempo abandonada. O governo colocou à venda e eu a consegui por um bom preço. E agora estamos pagando por isso. É impressionante como as pessoas perdem o dom da gratidão de uma hora para outra, não é mesmo? E essa é a primeira vez que isso acontece? Acho que meu filho viu alguma coisa na noite passada, mas ele não quer falar nada. E você, garoto? Viu alguém na casa? Léo, o inspetor está fazendo uma pergunta. Não tenha medo. Nós vamos cuidar de todos vocês. Leopoldo? Leopoldo? Senhora, não pressione. Diga-me uma coisa. A senhora tem problemas com alguém? A senhora sabe sobre alguém que quer ficar com a casa? Não, não. Nunca tivemos problemas com ninguém na cidade. E onde estava a noite passada? No bar da esquina. Uma última pergunta. Conheciam as pessoas que moravam aqui antes? Sabem alguma coisa sobre eles? Bom, acho que é o suficiente até agora. Aqui tem o meu telefone. Obrigado. Mamãe? Eu a vi. Ela falou comigo. Quem? Quem você viu? Ela me pediu para te dizer algo. O quê? Eu digo, mas não tenha medo. Fala. Ela disse que eu não posso mais jogar com o Rodrigo. O que mais ela falou? Diga, o que mais ela falou? Mas não se assuste. Tudo bem. Eu não vou me assustar. Pode falar. Ela me pediu para te dar isso. O que diz aí? Mamãe, o que está escrito? Nada. Mamãe, por que eu não posso brincar com o Rodrigo? O que aconteceu?
mamãe e o papai vão cuidar de você. Não se preocupe. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Cuidado. Arquivo histórico. Mulher mata sua família em casa misteriosa. Família desaparece em sua casa. A polícia investiga o desaparecimento estranho da família Eckhart. Sábado, 15 de novembro de 1921. Desapareceram José Avilés e Soraya Rodrigues. Os vizinhos estão com medo. 30 anos atrás, eventos semelhantes ocorreram quando os Eckhart, uma família inglesa, residente em nosso país, desapareceu sob condições estranhas. Thank you.
O que aconteceu? Casa fundada por Irahim Eckhart, 1980. Título de propriedade. Boa tarde. Sua bênção, padre. Que Deus o abençoe e proteja. O que está fazendo? Está vindo uma tempestade daquelas, você não ouviu? Eu sei que hoje não é dia de visita, irmão. Mas em nome do senhor, eu preciso falar com a senhora. Só vai levar um pouco de tempo. Ah, tudo bem, não se preocupe. Pode vir a qualquer hora. Sabe que aquela senhora louca precisa de ajuda. Por quê? Aconteceu alguma coisa? Padre, essa mulher está ficando louca. Agora ela diz que pode ver os mortos. Um fantasma. Um maldito fantasma. Foi ele quem escreveu isso no espelho? Como ele era? Um velho. Com uma faca na mão. O maldito tinha uma faca na mão. Eu não sei o que dizer. Você vem na minha casa para me falar de um deus. Mas você não tem cabeça para ouvir histórias de fantasma, certo? Estive pesquisando sobre a casa, senhora Dulce. E ela foi construída tem quase um século. O fundador dessa casa, Irahim, era um maçom inglês. E como eu li, o homem veio da Europa, obcecado sobre a construção dessa casa, especificamente nesse lugar, porque ele dizia que aqui ele ia encontrar a verdade absoluta da nossa criação. E o que foi que aconteceu? Um por um, Irahim e a sua família foram desaparecendo da casa sem explicação, entende? Com o passar do tempo, o governo a reclamou como propriedade e começou a oferecê-la a pessoas necessitadas. Mas mais cedo ou mais tarde, todos eles desapareceram. Senhora Dulce, me conte tudo o que aconteceu aqui. Você quer café? Está com raiva de mim, Juan José? Por que a pergunta? Por nada. Viu as crianças no andar de baixo? Sim. Eu os deixei sair e brincar no quarteirão. Não! Eles não devem estar juntos, Juan José. Eles não podem. Dulce,
Você pode me dizer que merda tá acontecendo? Me fala. Eu já te falei. Algo tá acontecendo. Algo muito ruim. Dulce, nós vivemos há 5 anos aqui nessa casa e eu nunca vi acontecer nada. Leopoldo também a viu. Ela lhe deu isso. Juan José matará seu filho. Quem escreveu isso? Eu pensei que você ia me dizer. Não me olhe assim. Não fui eu. Tudo bem. Tanto faz. O que você está fazendo? Eu não posso ficar mais aqui. Pare de fazer as malas e fique na sua casa, ok? Eu quero o divórcio. E o que vai fazer? Onde você quer ir? Você tem dinheiro? Nós vendemos a casa e você me dá a metade. Hoje mesmo eu vou embora com meus filhos. O que eu fiz de errado, Dulce? Diga o que eu fiz de errado. Você está inventando tudo isso, não é? Olha, José, o nosso casamento já acabou faz tempo. Eu vou ver o que eu posso fazer. Eu vou começar a costurar. Eu não estou doente. Eu vou ver. Chico. Chico. Meus filhos não vão deixar essa casa. Se quiser levar suas malas e dormir debaixo da ponte, ok. Meus filhos não vão. Me solta agora! Você acha que eles vão te dar a custódia? Hã? Você acha? Continue acreditando. Você sabe por quê? Porque o único que coloca pão na boca dessas crianças aqui sou eu. Solta! Eu vou deixar você ir. Mas se você levar os meus meninos, eu juro pela Santa Mãe que eu encontro você. E você não vai vê-los nunca mais. Você entendeu? Você entendeu? Bem, por que você me trouxe aqui? Eu te trouxe um presente. Mas hoje não é meu aniversário. Mas você tem que fechar os olhos. O que é isso? É uma pequena lua. Se algum dia você sentir medo, aperta ela forte e eu vou cuidar de você. Você fica mais bonita assim. Rodrigo! Quê? Vem, vamos jogar! Tô indo! Você quer vir? Vai primeiro, te encontro mais tarde. Rodrigo! O quê? Quer ser meu namorado? Já somos, não somos? Sim. Tá certo, então. Tudo bem. Olha quem tá chegando! O pequenininho! O Nanico! Vai! Perdeu a primeira!
Perdeu de novo, seu idiota! Um, dois, três! Um, dois, três! Senhora, me desculpe. A senhora sabe onde é a casa da cartomante? Pra lá, é só atravessar. Esta é a Vitória. Ela quer te conhecer. Muito prazer, Dulce. Ela não pode me ver? A minha irmã deveria ter morrido há muitos anos em um acidente. Mas graças à obra divina, ela ficou presa entre os dois mundos. Agora seus olhos não podem ver nada material. Mas eles podem vir além do tempo. A Vitória sabe que você precisa de nós, Dulce. Agora nos diga. O que te trouxe até essa casa? Vós que recebei o poder do Supremo, o vosso nome é só mavioso e compassivo, porque sois a divina pureza a fim de chegarmos até ti. Senhora Dulce, me entregue esse papel. Senhora Dulce, me escute com atenção. É muito importante que você feche os olhos. E mesmo com tudo que escutar, não os abra, entendeu? Por quê? Às vezes, nossos olhos são os piores inimigos. Por que diz isso? Porque não nos deixa ver além. A Vitória irá se conectar com os mortos e comigo. E você tem que nos ajudar. O que eu faço? Você tem que acreditar apenas no que está escutando. Se abrir os olhos, os mortos se vão. Agora. Que frio. Silêncio. Não abra os olhos. Os olhos, Dulce. Somente ouça, mas não abra os olhos. Acalme-se. Papai, o que você está fazendo? Quem? Quem é? É a Vitória. Ela fez contato. Eu não sou teu pai. Papai, não diga isso. Eu já te disse.
Você não é meu filho. Papai, me perdoa. Cale-se! Eu já te falei. Não me chame mais de papai. O meu único filho se chamava Rodrigo José Hernandes. E você... Papai, me perdoa. Não me mate. Não me mate. Sai da minha casa! Calma, senhora Dulce. Acaba com ele! Vai, animação! É isso aí, muito bom, Rodrigo! Vai! Vai! Não, vai, Leonardo! Só mais um lado, você consegue! Vai, só mais uma! Vai, Leonardo! Há um tempo para tudo. E um tempo para todo propósito debaixo do sol. Hoje, 11 de novembro. Há um tempo para nascer. E um tempo para morrer. Um tempo para matar. E um tempo para curar. Um tempo para destruir. E um tempo para construir. Um tempo para chorar. E um tempo para rir. Um tempo para abraçar. E um tempo para separar. Um tempo de silêncio. E um tempo para falar. Um tempo para amar. E um tempo para odiar. Guerra e um tempo para a paz. Mário. Agora você é o meu único irmão. Não me deixa sozinho. Nunca. Eu juro por Deus. Nunca. Novembro de 2011.
Não há necessidade, senhora Dulce, não faça isso. 30 anos, padre. Faz 30 anos que eu enterrei um dos meus filhos. Foram 30 anos trancada em uma prisão, tolerando muitos golpes, insultos, humilhações. E sobrevivi. Sobrevivi pela única esperança, encontrar meu outro filho vivo. Mas eu não tenho nada a buscar. Nada para encontrar. Por quê? Por que tudo isso tinha que acontecer? Algumas pessoas dizem que são misteriosos os caminhos do Senhor. Conversa fiada. Padre, hoje não é dia de visita, o senhor ouviu? Palavras verdadeiras. Amigo, o outro oficial me deixou entrar. Padre, ontem não foi dia de visita e eu deixei entrar, não foi? Por favor, não abuse de mim. A senhora se sente muito mal e a qualquer momento algo pode acontecer. Eu não posso deixar, padre. Se dependesse de mim, a coisa seria diferente. Receio que eu não possa me reconciliar com Deus, padre. Hoje é 11, senhora Dulce. É apenas uma data. 11 de novembro de 2011. Às 11 horas, 11 minutos e 11 segundos. Mais um dia. Só mais um dia. Por quê? Porque uma mãe é Deus aos olhos dos seus filhos. Por isso. Tenho apenas alguns dias para deixar esse mundo. Mas o meu coração não para de respirar sem a felicidade que você me deu. Dê ao nosso filho o meu nome, mas dê-lhe o sobrenome do seu marido. Juan José é um homem bom. Não o abandone. Ele será o bom pai que eu jamais serei. Toda vez que você ler isso, lembre-se de que eu vou estar sonhando com você do lugar mais perto e distante do universo. O paraíso do seu coração.
Olha para meu rosto. Escuta minha voz. Sou eu, Léo. A sua mãe. O que é
aconteceu, Leito? Você me assustou. É melhor trocar de roupa. A mamãe não vai querer você sujo. A mamãe te bateu? Essa lua. E falei que se alguma vez tivesse medo, eu viria e tomaria conta de você. Você não se lembra? Preciso que você faça algo pra mim. Mamãe, o que tá acontecendo? Você não pode jogar com o Rodrigo. Aconteça o que acontecer, você não pode jogar com seu irmão. Só por 3 dias. Faça isso por mim. Eu venho cuidar de você. E do seu irmão também. Sua mãe. E você não pode ler. Não pode ler. Por favor, não leia isso, Leopoldo. Seu irmão não tem que saber sobre isso. Você promete? Você promete? Vai ser um segredo entre nós dois. Mamãe, quando eu crescer, o que eu vou ser? O melhor jogador de beisebol de todos os tempos. Se você sentir medo, aperta ela forte que eu venho cuidar de você. Vai ser pra sempre? Vai sim, mas vamos lá então, a mamãe pode te ver. Vem. Léo! O que aconteceu? Nada, mamãe. Por que você gritou? O Leopoldo me assustou. Papai, eu ouvi o Rodrigo no meu quarto. Ele estava vivo.
para o meu pai, de Léo. Você não é o meu filho. Papai, me perdoa. Cala a boca. E não me chame de pai novamente. Meu único filho se chamava Rodrigo José Hernandes. E você? Papai, por favor, me perdoa. Não me mata. Não, não me mata. Ah, José? Leopoldo? Se chamava Leopoldo. Vamos conversar, tá bem? Vem. Então, tanto tempo. E ele não era meu filho. Ele é seu filho. Vem. Vamos conversar. Vem. Ele não é o meu filho. Ele não é o meu filho. Sim, sim. Ele é seu filho. Ele é seu filho. Pare. Pare com isso. Solte isso. Solte. Não me toque. O que você quer? Me fala. Diga, quem é? Olhe bem para o meu rosto, Dulce. Escute a minha voz.
2071, estive esperando por toda a minha vida para aquela casa me levar ao seu encontro. Como? Como é possível? Nem a ciência e a religião são capazes de encontrar a verdade. Que verdade? Nós somos apenas marionetes dessa casa, onde o tempo chegou ao seu final. O que aconteceu naquele dia? O que aconteceu com você? Naquele dia você me salvou. Naquele dia, Juan José estava prestes a me matar, mas você chegou a tempo. Eu não entendo, eu não cheguei a tempo. Hoje é 11 de novembro. Hoje a casa vai levá-la para o ano de 81. Não. Por que tá me dando isso? Você está querendo que eu mate o Juan José? Você fez isso só por uma vez. E foi a única maneira de me salvar. Não. Não há mais tempo. Apenas me diga como eu posso voltar. Eu poderia salvar o Rodrigo também. É impossível dominar o poder desta casa. Esta casa simplesmente vai nos levar ao tempo que é da sua vontade. E os maçons que antes viviam nesta casa apareceram no futuro. Eles agora vivem em um tempo que não pertence a eles. Já basta, Leopoldo. Você tem que me escutar. Segure esta faca e ela se tornará uma parte de você em seu tempo. Quando eu tinha 12 anos, apareceram os primeiros sintomas da doença. Aquela doença que matou o meu verdadeiro pai. Na década de 80, não havia tratamento que poderia me salvar. Mãe, você deve me salvar hoje. Você deve me salvar e me levar. Você tem que me levar de volta. Vem pro meu rosto. Ouça atentamente a minha voz. Não. Não. Eu tenho que ir. Não. Cuida muito bem da sua mãe. Muito bem. Seja um bom menino. Sempre. Leopoldo.
Mamãe, não vá embora. Não tenha medo, Leopoldo. Vá com a sua outra mãe, eu não posso cuidar de você. Eu mesma causei tudo isso. Você acha que eu fiz a coisa certa? Você acha que Deus pode me perdoar? Venha comigo. Tenha cuidado. Ele ainda é muito frágil. Thank you.
de contas, Deus não se esqueceu dessa casa, padre. Mas eu não posso mais cuidar do meu filho. O tempo está se esgotando em minhas mãos. Como poderia uma velha cuidar de seu filho trancada aqui? Ei, padre! Ei! Ei, padre! Você, padre! Algo errado? Quem é esse garoto? Ele é o filho da prisioneira. Ele viajou através do tempo e o encontramos na casa. Ele é uma das crianças do orfanato. Algum problema? Posso ir agora? Podem ir. Seria capaz de cuidar dele, mas agora sim. Por favor, ajude-me a levá-lo a um lugar onde ele possa ser adotado. Onde eles possam ajudá-lo. Eu conheço um lugar perfeito. Eu sinto falta do Rodrigo. Você acha que eu o verei novamente? Claro que sim, Léo. Talvez na vida e com certeza na morte. Apenas quando o dia do juízo final chegar. Dia do fim dos tempos. Ser o mundo maravilhoso que tem fora dessa casa. Faça ele rir outra vez. Diga ao meu filho para me esperar. Eu tenho um pouco de tempo aqui. Amém. Para Dione e Mamalida, as melhores mães de todos os tempos. A Casa do Fim dos Tempos. Thank you.
Música